Muito bem, vamos à montagem então da luminária. Eu já iniciei o processo de montagem aqui, eu vou fazer uma sequência para você entender. Essa é a parte maior, essa é a segunda parte e essa será a parte menor, ok? Dos três corações. Aqui atrás, nós ainda vamos colocar um pé para que sustente esta estrutura, ok? Se um pé só não for suficiente, depois eu vou fazer um segundo pé aqui na parte menor, ok? Deixa eu então eu te mostrar. Lá no arquivo, esse arquivo, o ideal é que ele seja cortado ou com a... ou com a Scancut ou com a Silhouette, porque precisa ter esse furo nesse tamanho para que a lâmpada do pisca entre bem apertadinho, ela entra bem justinha e fica ali, ó. Vamos falar, vou começar então a te falar sobre esse pisca que nós vamos colocar. Esse produto, ele é composto desse pisca-pisca, que é com, que na verdade, que não pisca, a gente fala pisca-pisca porque são mini lâmpadas, mas na verdade ele é com pilha, ó, e ele não pisca, ele fica sempre nessa posição e tem sempre essa tonalidade. Então você compra separadamente essas mini lâmpadas e as capinhas. Esse produto, ó, aqui dentro vem a as lâmpadazinhas, e esse produtinho que são as capinhas. Essas capinhas, existe azul, laranja, rosa, enfim, existem várias. Eu comprei transparente. Ela é dessa marca aqui, ó. Eu procurei no Mercado Livre, não encontrei. Se daqui um pouco aparecer no Brasil, você que vê, por favor, comente aqui no vídeo, que aí eu já disponibilizo a informação para todos. A princípio, quem vende essa marca no Brasil, que eu vi, eu andei pesquisando e eu encontrei, eu vi produtos desta marca, diversos produtos desta marca, dentro da loja papeleiro.com.br e dentro da loja scrapwaybrasil.com.br. Ambos têm loja online, e se eles não tiverem, vocês de repente solicitem que eles tragam, já que eles estão trazendo toda a linha, eles podem também, tá, né? Fica aí a minha sugestão também, não sei se vai ser possível ou não. Mas só para falar que eu não comprei no Brasil, eu comprei fora e já deve estar pintando aí. Essas lojas que eu falei para vocês, a Papeleira e a Scrapway, já estão com a coleção completa. Eu só não localizei esse artigo lá dentro, mas daqui um pouco certamente eles terão. Então vamos falar dessa montagem, da luminária de coração para você entender. Vamos falar de papel, vamos começar pelo papel. O papel é papel cartão triplex, 350 gramas. Lá no curso de scrapbook, scrap festa, eu falo sobre fornecedores de papéis. Isso aqui é um papel de indústria gráfica, você precisa encontrar em distribuidor, né, de indústria. E ele é branco à frente e costas, aqui já tem fitinha preparada para o passo a passo. Então, as três frentes são no papel cartão 350, cartão triplex. A parte de trás, eu não vou virar totalmente para você, porque senão brilha na tela, ficou horrível. A parte de trás é num metalizado, também é um metalizado 300 gramas, você encontra em algumas empresas. Esse aqui também é um material que eu compro de distribuidora de papel de indústria gráfica, que eles vendem folha 66 por 96, é o tamanho. Mas também nada te impede de colocar um cor-de-rosa, um pink, um azul, enfim, né? Eu quis colocar metalizado prata. Vamos lá. Cada peça, eu tenho o arquivo, é assim, ó, coração maior, coração médio, coração menor. Das frentes, e depois eu tenho borda, coração maior, borda, coração médio, borda, coração menor. Tem tanto em DXF, para quem tem a Brother, e tanto em estúdio para quem tem a Silhouette. Para colar o metalizado, não indico cola quente, não indico cola branca, porque o papel metalizado, ele tem uma película plástica, ele não cola. Então assim, ó, atrás de cada um
materiais, a gente vai colar o prato. Como é que eu fiz? Eu colei dupla face, que é a fita dupla face, deixa um trabalho bem higiênico e bem seguro. Eu já preparei a colagem aqui. O furinho do metalizado, eu já deixei ele maior, então centralize, antes de soltar e colar, localize os furinhos, não sei se você tá conseguindo ver aí, localize os furinhos e vá centralizando, os furinhos. A hora que todos estiverem centralizados com a mesma borda branca ao redor, aí você pode soltar, que ele vai estar no lugar correto. Eu deixei uma sobrinha, não sei se você consegue observar aí, para nos orientar melhor na hora da colagem. Então aqui está. Para unir um no outro, eu vou usar aqui, em cima dessa base aqui, eu vou colocar cola quente mesmo, para estar unindo os três. Então vamos lá. Eu já fiz uma pré-marcação aqui, ó. Se você quiser ter uma noção, ó, deixei mais ou menos 1.3 aqui, ó. Então é aqui que eu vou passar a cola. Aqui deu mais ou menos 1.8, onde eu vou colar aqui também, ó. Não se preocupe com o desalinhamento, porque aqui agora vem uma outra tira de papel sobrepondo estes três, tá? Na verdade, aqui vai dar um pouquinho menos do que eu tinha planejado, só marquei, ó, vai dar menos que 1 centímetro, por quê? Porque nós temos que livrar esse furo aqui, ó. Ó, nós temos que livrar esse furo, porque se eu tivesse colocado lá onde eu tinha planejado, ali ia acabar tapando o furo. Então, vamos aqui. Muito bem, aqui estão os três. Vamos agora, ó, aqui quase, ó, aqui vai me incomodar. Eu deveria ter colado um pouquinho pro lado, mas o que que eu vou fazer? Eu vou tirar aqui atrás. Vou tirar o prato aqui de trás, que não vai atrapalhar em nada. Acabei tirando ali, ó, ficou vazadinho, mas não tem problema, fica pela parte de trás. Aqui está, agora vamos ao pé. O pé tá aqui, eu também já coloquei fita dupla face nele. Bem certinho aqui. Vou
Faça sempre os vincos antes, tá? Porque é ele que vai sustentar as três luminárias. Obviamente que aqui elas estão soltas ainda, né? Agora que nós vamos iniciar o processo de colagem. Antes de eu colar, eu vou encaixar todas as luminárias. Muito bem. Aqui está a nossa luminária pré-montada. Agora vamos iniciar a colocação da lâmpada. Vamos ver se a gente não tem nenhuma surpresa. Olha que amor, que amor, que amor. Eu vou agora então, já que deu certinho, sem nenhuma surpresa, eu vou colar essa luminária na outra. Também vou colar esta. Muito bem. Vou instalar o pé para ver se um pé vai ser suficiente. Soltei, vamos ver. Aí, ó, parou certinho, certinho. Agora qual é o segredo aqui? O segredo aqui agora é a gente colocar esta aba que eu vou colar, essa aba branca, porque aqui na frente da luminária então vai ficar o nome com os cupcakes. A hora que ficar a luminária fica acesa, uma graça. Então, vamos agora retirar as forminhas. E colar aqui meio que centralizado. Aqui assim. Aqui tem uma pontinha que a gente retira agora com estilete. E depois, então, a gente coloca para ficar o efeito decorativo. Ok? Se você gostou, dá um curtir nesse vídeo. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se. E se você quiser sempre receber notificação, clica aqui embaixo do vídeo no sininho que tem aqui embaixo no YouTube. Que ali você vai ficar sempre notificado de quando eu postar novos vídeos, ok?